A todos vocês que acompanham o nosso quadro musical, meu muito obrigado. Esse é o momento de celebrar as canções que marcaram a época. As canções que marcaram o tempo e são aquelas que o tempo também nunca vai apagar. Vamos ouvir mais uma canção, vamos saber quem foi a cantora, o cantor, a banda, a orquestra, o conjunto, não importa a formação. O importante é saber que essa música não sai da lembrança popular. Que essa música está sempre sendo cantada pelos nossos amigos e pelas nossas amigas. É uma canção inesquecível, é uma canção que nós vamos acompanhar e vamos ver qual foi o intérprete. Vamos ver no seu vídeo qual foi a música. Mais uma vez, meu muito obrigado. Eu fico contente quando você se inscreve no nosso canal, quando você favorita o nosso canal. E a todos vocês, o meu muito obrigado. E continue conosco, porque voltaremos em uma próxima edição com mais um quadro musical. Aguardem a nossa próxima exibição.